aqui hoje no Marcas de Quem Decide 2023, o Jornal do Comércio, que é um evento considerado o Oscar das principais marcas, né? E aqui comigo agora o Everson Rafael, que é gerente de vendas do Grupo Isabela, falando sobre a importância desse evento para a empresa. Para a M. Dias, para a Isabela, é um evento muito importante, porque ele só demonstra a força e a grandeza da marca Isabela no Rio Grande do Sul e também nos outros estados onde ela está presente, né? Everson, pode falar um pouco para a gente aqui sobre a empresa de vocês, os principais segmentos que vocês estão trabalhando, que são destaque hoje aqui? Hoje, M. Dias, da qual a Isabela faz parte, ela é uma empresa de 70 anos de mercado, reconhecida pela sua qualidade, né, e dos produtos, tanto na linha de biscoito como na linha de macarrão, de massas, e ela está presente na mesa de todos os gaúchos hoje, né? É uma marca extremamente reconhecida e que ela é do gaúcho, né? Ela é uma marca nossa aqui do nosso estado. Para a gente finalizar agora, uma mensagem para os clientes, para os colaboradores, que são o motivo, né, da realização desse prêmio. Eu acho que é o reconhecimento de todo o esforço e de todo o empenho da tanto equipe comercial, dos nossos colaboradores, das pessoas que estão na parte de gestão, das pessoas que estão em contato com o público, demonstra que todo esse trabalho, todo esse empenho está sendo reconhecido pela marca Isabela, né? É uma marca do coração, uma marca que está presente hoje na mesa da população, na mesa do gaúcho, e do qual nos deixam extremamente orgulhosos por isso, né? Parabéns e vida longa para Isabela. Muito obrigado, tá?